E chegou a hora de saber como vai ficar o clima amanhã em Sergipe. Os detalhes com ela, com a moça do tempo, Samara Fagundes. Olá, Samara. Boa noite. Boa noite, Gilvan. Por lá, o dia já começou com sol e céu azul, dia típico aí de muito calor e assim ficou em muitos municípios sergipanos. E você também pode participar da previsão do tempo, faça sua foto, sempre na horizontal, e mande para o WhatsApp 999359302. Lembre do seu nome, sobrenome e o local do registro. Eu aguardo a sua participação amanhã de manhã. Para você, uma ótima noite.